Ah. Hello everyone, how are you? Oi todo mundo, como que vocês estão? Você tá quieto hoje. O barzinho do lado não tá fazendo, não tá tocando música nem nada, tá tão quieto hoje. Que estranho. Verdade, deixa eu ver uma coisa aqui. Aê, pronto. Agora, vamos ver. Hoje eu queria desenhar a Finana, eu acho. Não sei por quê, simplesmente tô com vontade. E a água? Ah, é, tá. Eu lembro, tinha. Foi você que tinha feito redinho de água na. No final da última stream, eu disse que eu tava sem. Eu não lembro. Oi, espectador. Mas eu tô com água aqui. Em um chimarrão e uma caneca, né? Eu tô desenhando com meus pés. Cadê? Aqui. Hoje eu acho que eu quero desenhar a Finana. Vou tirar o garfo da minha cabeça também. E daí. Colocar música, né? Eu tô bem. Como você tá? Acho que não foi você, não, então. Ah, você não. Acho que eu já te vi recentemente. Você não tava. Ou na live do Rato da Ponzo, não lembro. Ou foi do Joe Johnny? Eu lembro de ter visto o seu nome recentemente em algum lugar. Ah, mas você tá assistindo o Rato, então. Você provavelmente me viu recentemente. A gente teve o collab do bar, daí teve a collab lá do RuneScape. Eu matei o rato, deixei as três filhas dele órfã, né? Mas é, eu tô bem. E você? Acho que se for no Twitch dele tem um VOD, mas ainda não colocou no canal de VODs dele, do YouTube, não. O bar foi. Engraçado. O que eu diria se você. Não. Se você for assistir o VOD, não assista antes de comer. Alguns vídeos que a gente viu na live lá era meio difícil. Ah, mas que bom. Eu tô bem também. Também não tava fazendo muita live recentemente, nessa última semana e tal. Eu tava com um monte de commission pra fazer. Finalmente terminei tudo ontem. Agora eu posso desenhar fanart um pouquinho. Não sei não, viu? Tipo. Tipo, eu, por exemplo, pode ser tipo até aquele japonês que faz sopa rala na cama e tal, né? Por mim, eu tanco isso aí fácil. Eu consigo comer assistindo aquele cara, sabe? Sem problema. Um dos vídeos que a gente viu naquela live não dá. Nem pra mim.
O rato também, que não, normalmente não passa mal com essas coisas, eu fiz ele passar mal com o vídeo que eu mostrei pra ele. Ele realmente passou mal no meio da live. Eu até me senti um pouquinho mal de ter feito aquilo com ele. A maioria eu postei, boa parte delas. Algumas ainda tô esperando a cliente, né? Normalmente o que eu faço é tipo. Eu vou pelo que o cliente quer, né? Se o cliente quiser postar arte eles mesmos, eu só dou retweet. Se eles quiser que fique escondido por um tempo. Por mim, tudo bem também. Tem umas que eu ainda não postei, não. Mas sei lá, acho que tipo de agosto pra cá foi umas 10 commission, algo assim. Não foi bastante. Bazinga. Azinga. Oi, relativo. Como você tá, Bazinga? A internet tá travando. Deixa eu ver. Acho que não é aqui, não, né? O OBS não tá dando problema aqui. Então eu acho que não é aqui. Voltou. Assim, assim. Eu tô reclamando de coisa boa, basicamente. Só que assim, na minha TOS eu tenho ali que a commission pode demorar até 2 meses, né? Mas eu me sinto culpada, assim, se eu vou trabalhar em outra coisa quando eu tenho commission pra fazer, né? Se eu for, sei lá, desenhar fanart enquanto ainda não terminei a commission, né? Por exemplo. Coisa imbecil na minha cabeça, mas eu acabo me sentindo forçada só a fazer commission quando eu tô com commission. É bom e ruim, né? Oi, Chico. É, live bem cedo hoje, né? Comecei bem cedinho. Eu acordei às 4 da tarde hoje. Não gostei do. Sim. É, sono regulado. Eu não consigo manter meu horário de sono, eu nunca consigo. Difícil. Mas eu tô bem, tô bem. Às vezes é difícil manter, né? Às vezes, tipo, eu vou lá tentar dormir, eu fico 2 horas com a cara no travesseiro sem conseguir dormir, daí não dá, né?
Vai fazer o quê? Pior que eu não sou rato não para fazer desafios, não. Talvez fosse melhor do que tomar. Sei lá, normalmente eu só tomo café e chimarrão, né? Não são bons para acalmar, não. Ah! Talvez seja uma boa, assim, jogar ligue pra daí ficar com raiva. Depende do notebook, né? Acho que tem gente que faz live com notebook. A questão seria tipo. Depende do peso dos programas que você vai estar rodando pra fazer a live. Assim, o que que você quer fazer live de, né? E. Também seu upload também é importante. Eu não consigo dormir de vez em quando. Às vezes eu fico acordado tipo 20 horas sem conseguir dormir. Não sei por quê. Ah, DM é meio difícil, né? Você pensar assim, deixa eu ver aqui. Se eu for olhar meu processador. Ah, no momento, o OBS tá pegando tipo 20% da minha CPU. Agora 15%, mais ou menos. E uns 1.500 de memória RAM, parece. Daí se você for jogar, o jogo que você for jogar, tipo, não usar toda a sua CPU e sua memória, ainda tem um espaço para você rodar OBS, ainda dá pra fazer stream, né? A única coisa é ter o upload bom, porque vai ser o seu upload fazendo upload pro Twitch, né? Se o seu upload é tipo de, sei lá, 1 mega, né? Dá pra fazer porra nenhuma, né? Então depende. Mas tem até gente que faz tipo. Live pelo celular também. Ah, tem alguns VTubers de LOL. Daí depende, o seu no notebook roda LOL ou Valorant assim, com um espaço de sobra? Você consegue rodar esses jogos mais outras coisas em cima? Se der, tudo bem. A única coisa que eu vou dizer também é que os programas de VTuber também pesa no computador. VTube Studio, na verdade, usa mais CPU do que OBS até. Eu não sei te explicar, eu não sei responder muito bem porque eu faço live pelo PC mesmo. Eu não sei quem. Tinha alguém que fazia live com notebook que eu conhecia. Não lembro quem que era.
Mas em teoria, um notebook é só um PC portátil, né? Se. E daí depende do poder do PC. Se o PC consegue rodar as coisas normal, vai conseguir. Se não conseguir, não consegue, né? Compra um notebook que consegue rodar esses jogos sobrando ainda CPU e RAM. Pra você poder rodar o OBS e o VTube Studio por cima. Acho que dá, né? No meu caso, na verdade, tem muitos jogos que eu não consigo rodar em stream ao mesmo tempo, porque é coisa demais. A maioria dos jogos, tipo, se eu quisesse jogar, sei lá. Acho que até Valorant, eu teria que desabilitar o meu modelo e ficar com PNG só. O que eu uso é o Clip, Clip Studio. Igor. É bem parecido com o Photoshop. Até recentemente, o jeito que você. O Clip era legal, que você só pagava uma vez e tinha ele para sempre. Mas agora eles vão mudar pra coisa que nem o Photoshop, que você. É, como se diz? Tem que se inscrever na coisa, né? Nunca tentei desenhar pelo celular. Modelo Chibi? Eu não tenho modelo, não. Acho que eu já tinha me desenhado Chibi alguma vez. Deixa eu ver. Mas não pra modelo. Eu tinha desenhado isso aqui, né? É um pouquinho menos pesado do que o Photoshop. Se você for fazer desenho bem grande, ainda meio pesado, mas não é tão pesado assim, não. Por bastante tempo eu desenhei só no papel e lápis mesmo, né? Coisa assim de começar a. É, digital eu só comecei, sei lá, de uns 4 anos pra cá, eu acho, por aí. Antes disso era só no lápis mesmo e um pouquinho de aquarela também. Supremacia Chibi. Eu não sei desenhar Chibi muito bem. Não é bem meu estilo normal. No meu caso, eu gosto de terminar desenho assim num dia só. Eu não gosto de deixar de desenho pra depois, porque daí eu acabo enrolando mesmo. Um dos seus desenhos no papel, por favorzinho. Faz tempo que eu não faço. Eu acho que tinha uns desenhos, deixa eu ver. Do meu sketchbook que eu uso pra. Hoje em dia eu só tenho sketchbook só pra treinar anatomia e tal. Deixa eu ver aqui. Se consigo achar. Eu sou velha, porra. Não da Idade Média, né? Mas. Meio velha. Foi até uns 4, 5 anos desde eu começar a usar digital, então seria tipo, eu comecei com 23. 23? Deixa eu ver. É, por aí, 23 anos. Comecei em digital, antes disso só no lápis e papel. Demorei um tempo pra pegar a manha do digital também, por causa disso. Esse daqui não. Cadê? Aqui é de quando? De maio, parece, ok. Acho que essa é a coisa mais recente que eu tenho. Eu tirei como foto do meu celular, então tá meio merda. Deixa eu ver aqui.
Mapas de referência? Deixa eu mostrar isso aqui primeiro. Já que eu tirei com o celular, tá. Deixa eu dar rotate aqui, né? Counterclockwise, é isso? Normalmente eu faço só esse tipo de coisa em lápis e papel hoje em dia. Tipo, desenha quando eu vou saio por aí, né? Eu desenho as coisas que eu vejo. Praticar um pouco sombreamento e tal, né? Essa cozinha. Eu sou um ano mais nova do que o rato. Eu não sou tão velha quanto o rato. Um ano mais nova. Eu não sou a boomer mais boomer, não. Mas a como referência, o que que eu faço normalmente? Eu tô aqui, eu faço um arquivo. Não, eu faço uma pasta no meu computador, né? E daí eu coloco tipo umas 20 imagens de referência. Então eu não tô olhando para tipo uma única pose, eu tô olhando para vários desenhos, várias poses assim de pessoas reais, né? Normalmente eu não pego referência de uma coisa só para fazer desenho. É engraçado, é tipo. Agora vamos chamar de vó. É que eu acho que é melhor pegar várias referências. Você pegar uma referência só, daí você pode acabar copiando a pessoa demais também, né? Eu acho. Não que seja ruim, não é tracing nem nada, né? Então não é algo de errado, mas sei lá. Eu acho que com várias referências de uma vez você consegue criar algo um pouco mais original. Mas é tipo, eu faço coisa tipo, eu gostei dessa parte dessa pose aqui, eu quero pegar esse braço aqui, coisa assim. Agora vão começar a me chamar de vó, hein? Já estão começando a me chamar de tia. É a mesma coisa que o rato. Ah, tô começando chamando ele de tio, agora é avô, é pai. Se você fizer pergunta, eu respondo. Eu não tenho formação em arte nem nada, então não sei se eu vou conseguir responder, mas eu posso tentar. Older, but that's normal. Eu falo, ah, é. Agora tô reclamando de ser chamada de vó, né? Mas toda vez que eu vou na live do rato, ele chama de velho também. Por ser um ano mais velho que eu. Então também sou meio culpada, né? Suponho que seja karma, então. Né, se você não tiver uma pergunta, então não sei o que dizer, né? É meio difícil saber a resposta sem saber a pergunta. Um pouquinho. Se tiver pergunta sobre artes, eu não. Pra mim não tem problema, eu respondo. Sinto o meu melhor pra responder.
O nome da playlist? Deixa eu ver. No momento a gente só tá escutando uma banda só, Nana Grisol. É uma playlist minha que é só essa única banda que eu gosto deles. Normalmente a banda. A playlist que eu escuto é pública, nem sei. Onde que eu vejo isso? Como que eu vejo se é merda pública ou não? Eu gosto deles também, é bem, bem calminha, né? Isso daqui funciona? Vamos ver. Essa playlist que eu normalmente uso. Mas é, também tá lá no canto superior esquerdo da stream. Tem lá o nomezinho da banda e a música também, né? Mas é, eu gosto bastante dessa banda. As músicas deles são bem calmas e é algo tipo, se você for ver a letra. É uma coisa tipo. São meio tristes, mas sem cinicismo, eu diria. É algo tipo: o mundo é uma merda, a vida é uma merda, mas. A única coisa que a gente pode fazer é continuar tentando. Não dá pra desistir, né? The Whistler? Não, de quem? The Whistler. Fazer todo mundo começar a escutar a Nana Grisol. É uma banda muito conhecida, então fico feliz. Já tem bastante gente que gostou, disse que gostou deles. Então fico feliz. White Buffalo. Deixa eu ver. Vamos escutar, vai. Vamos ver se tem no Spotify. Ah, tipo Outlaw Country, tipo Johnny Cash ou Willie Nelson e tal. Eu gosto um pouco de country também. Tem uma música do Willie Nelson, Kris Kristofferson. Esqueci, na verdade. Mas é uma das minhas músicas favoritas. Ah, Kris Kristofferson, tá certo. A gente pode tocar depois dessa daqui. Eu gosto de country blues e blues. Eu tava dizendo, tipo, isso me lembra bastante mais o country, tipo, dos anos 70, que tinha o Outlaw Country, né? Que era coisa tipo Johnny Cash e, né, Willie Nelson, Kris Kristofferson. Música assim sobre eu matei alguém, agora eu estou fugindo da lei, agora eu vou pra prisão. Esse tipo de coisa, né?
Eu escutava bastante Johnny Cash quando era mais nova. Hoje em dia nem tanto assim, mas ainda é bom. Também essa parte com a Sobia é bem música de faroeste também, né? Também é Outlaw Country. The Curse of the Fold. A gente vê depois. Acho que primeiro tá na que o Loving Her Was Easier, do Kris Kristofferson. E depois essa daí. Se bem que essa daqui é menos Outlaw e mais, sei lá, um pouco mais soft, não sei. É, tem esse filme, é The Good, The Bad and The Ugly, né? Eu tô desenhando ainda. Desenhando, escutando música. É verdade, a música é arte. Shawn James? Essa é mais nova então, né? Eu acho. Eu lembro do nome desse cara. Um pouquinho mais nova essa daí. Eu acho. É sim. Tá, vamos colocar essa daí. Depois. E daí vamos voltar pra playlist normal, vai. Não, eu sei. Não before. Ah, eu não faço Not Safe for Work. Desculpa. É, acontece, né? Mas eu não desenho Not Safe for Work, não. Desculpa. Um desenho Not Safe for Work também é. A live aqui não é maior de 18, né? Tem algumas regulares aqui que eu sei que são menores de 18, então eu também não gosto muito de falar dessas coisas também, não. Em geral. Eu sou meio cursed, mas a live aqui é. Não é tão cursed assim, eu suponho.
Só que eu acho tipo coisa tipo mostrar o balde de vez em quando. Na verdade, eu não sei se tem alguém aqui que conhece o balde ou não. Acho que ninguém aqui tava no. Quando eu fiz o bar do rato. Não foi lá. Seria o Yin Yang? Como assim? Eu acabei traumatizando ele um pouco com os vídeos que eu mostrei lá. Até me senti um pouco mal. Pensei que ele tancava coisa cursed, porra. Mas não foi bem o caso, né? Aparentemente, né? Destancou. Depois de base, né? Assim que ele fala. Foi de base, foi de comes e bebes, não conseguiu tancar. Coringou um pouco também, né? Essa música tá legal, tem um violinozinho também e tal. Deixa eu ver um pouco o estômago dela. Lembra um pouco de Dead South, um pouquinho. In hell I'll be in good company. Como que eu faço o cabelo aqui?
Eu quero melhorar um pouquinho o cabelo, renderizar um pouco mais antes de passar do esboço. Legal. Agora vamos voltar para. Não, tudo bem, tudo bem. Depende, tipo, de como eu tô me sentindo na hora. Se eu não tiver com vontade de escutar a música dos outros, eu simplesmente não coloco. Eu digo que não vou colocar e pronto. Mas hoje eu tô de bom humor, então. Então não foi problema, não. Bem, da próxima vez, se eu acabar dizendo que eu não quero escutar. Eu quero escutar minha própria música, por favor, não se sinta mal. Saltante de playlist. Tara, hallelujah. Ctrl S é para salvar, né? Ctrl S seria é o shortcut para salvar. Acho que todos os programas de desenho que eu já usei usam Ctrl S para salvar. Normalmente eu consigo lembrar bem de salvar. Eu tô salvando aqui, mas é só. Eu lembro já tem umas vezes que eu fiz live de 5 horas, eu não salvei uma vez durante a live. Acontece, né? Mas tá bom pro sketch já. Deixa eu ver. Aqui tá uma perna dela.
Aí. Mas que eu vi a boa parte dos meus redins que eu peguei, eu roubei de outras pessoas, na verdade. Vi a pessoa fazendo, tendo esse redin, um amigo, né? Aí, ó, redin legal de ter, então coloco pra mim mesmo também. Ela tocando no cabelo assim. Acho que com dois dedos por cima fica melhor. Carioca? Nossa! Oxi! Caralho! A pessoa já me confundiu com sulista, já me confundiu com baiana, já me confundiu com mineira, agora me confundiram com carioca. Ninguém acha que eu sou paulista? Puta que pariu. Por mim, meu sotaque de paulista é tão forte, eu nem. Não sei como as pessoas não percebem. Obrigada pelo míssil, por me ajudar no meu treino. Somebody you barely knew. Conversation grew. Pra me ajudar, né? Um treino de resistência. Tem que treinar pra ficar mais forte. Ah, tava alta? Se bem que não sei se tem como mudar no momento. Mas bem, de nada, então. Eu não sei. Eu tô fazendo sim no escuro, na verdade. Tava sem vontade de ficar com a luz acesa nesse horário. Não faz bem pros olhos, né? Eu suponho, mas tanto faz. Mas o meu lá de mariposa não é tão forte assim, então não tem muito dessas coisas, não. Felizmente.
Agora aqui vai o lore cringe, o roleplay cringe, né? O lore é que eu nasci como a irmã mais nova de duas irmãs gêmeas, né? E daí mariposas têm, tipo, bastante poder mágico, mas quando são duas gêmeas, a gêmea mais velha pega todo o poder. E a gêmea mais nova fica sem nada. Então, tipo, eu nem tenho asa por causa disso. Mas tudo bem porque eu dou porrada nas pessoas. Eu não preciso de magia nem das coisas de mariposa, né? Né? O clipe vem com default, assim, o tema escuro. Nem precisei mudar. E as mariposas sofrem. Ah, é aqui. Ah, eu não tenho mais o meu modelo. Meu modelo novo. Eu tirei ele do. Do. Overlay. Isso. Cadê? Sure to sell your friend. No, there is still. Disponha. Não faz questão de matar a aula, não, viu? Vamos ver se eu consigo abrir aqui sem crachar, né? Essa parte aqui. Algo mais ou menos tipo assim, né? Esse novo modelo. E daí tinha minha irmã, o desenho da minha irmã. Cadê? Aqui. Daí, como você pode ver, a minha irmã tem mais, bem, bastante mais coisa de mariposa, né? Já tem asas e tal. É essa magia. Eu só sei dar porrada. Conversar com sua mãe foi genial? É verdade, só usa magia quem não se garante no soco. Eu acho isso também. E ela realmente não tem o Garfield. Ela foi raptada quando era criança por um mago do mal, o John Arbuckle. E daí ele treinou ela para ser a sucessora dele. Eu fiz o seguinte. Ah! Lembrei de umas artes do Garfield. Garfield é legal também.
Obrigada, eu acho que tá legal também. Todo mundo, tipo, diz que é, quando conta o lore inteiro, que ainda tem bastante, mas ainda tem muito mais esse lore ainda. Diz assim que, nossa, o lore parecia mó sério e tal, até chegar na parte onde eu treino com o Garfield, ela treina com o John Arbuckle. Por que que eu não consigo fazer uma história séria sem acabar no shitpost? Olá, JVSG23. O que é baião? Ok. Vamos lá. O que é baião? Lei a terra ardendo, com a fogueira de São João. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Baião é o gênero de música, tipo do Luiz Gonzaga, Gonzaguinha e tal. Olhei a terra ardendo com a fogueira de São João. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Eu não sou tão velha assim, porra. Que braseiro, que fornalha, tem um pé de plantação. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede, meio alazão. Por falta d'água, perdi meu gado, morreu de sede, meu alazão. Só tenho 29 anos, caralho. Todo mundo já me chama de velha. Meu Deus. Minha live vai ficar que nem do rato. Tamo no chão de velha. Eu concordo, são patrimônio nacional, sim. Gosto bastante do Luiz Gonzaga. Sua mãe só tem 40 e tem que ouvir isso, caralho. De nada. O que que eu devo te chamar assim mesmo? JVSG? Meio difícil, né? JV? Jotinha? Acho que Jotinha é mais fácil, né? Jota. Se eu lhe dei 20 mil reais pra pagar 6.600. Mas esses dois estão errados. 20 mil menos 6.600 seria. Treze. 13.400, né? Oxe, tem números, nomes, que nem eu. Vamos voltar pro punk, vai. Mas ainda nenhum desses dois, não? Olha, 20 mil menos 6 mil seria 14 mil, né? Daí menos 300 seria 13.700. Oxi. Não sei que. Deve ser meme, né? Que você tá fazendo alguma pegadinha, não sei.
Agora entendi. Eu tava pensando, nossa, mas até que tá errado. Deve ser alguma coisa tipo pegadinha que as pessoas fazem com o nome, né? Tipo Ligma ou algo assim, né? Eu lembro dessa música, não lembro o nome. Correlation. You never find your powerful roar. Powerful roar. Powerful roar. Fear. What a fear. What a fear. What a fear. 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 Entendo. Eu acho que eu não sou ruim de matemática. Eu consegui perceber que estava errado, né? De primeira. Então, para alguém que não vê matemática desde o colegial, tô com 29 anos. Acho que tô boa, né? Dois, 8 mais 2 vezes 4? Você começa pela multiplicação, então é 2 vezes 4, que é 8, mais 8, 16, né? Eu acho. Isso é coisa de quinta série, caralho. Como que eu não saber? Nem tem X e Y, não tem que fazer o coisa de Bhaskara lá, nem nada. Tá fácil. Se chegasse aqui com 2X mais X ao quadrado mais 8, ou sei lá o quê, daí eu não conseguiria, não. Eu fiz linguística na faculdade, né? Mas não ia ruim em matemática. Só física e química, que eu não era muito boa, não. Não, não lembro nada de matriz, não, por favor.
Também não vem coisa com trigonometria, não. Não vem aqui falar de cosseno, seno, essas merda, não, que eu não lembro também. Calcular energia para física? Engenharia elétrica, né? Isso é mecânica. Obrigada pelo missão. Nossa, mas que estranho. Eu comecei a live mais tarde hoje, de madrugada, e agora o povo da minha live tá mais novo do que o normal. Normalmente tem uns velhos aqui também, né? Matou o Garfield? Garfield tava na minha cabeça? Não lembro. Achei que tinha tirado ele. Mas não era pra ele estar na minha cabeça de qualquer jeito que ninguém pegou redinho de Garfield, então tudo bem. Eu não gosto de física no geral. Elétrica ou não. No final do colegial eu vi as coisas de ótica, né? Daí tinha as coisas tipo lá de fazer reflexão, daí tinha uns problemas com espelho e tal. Acho que aquela ali foi a pior parte, eu acho. É, isso eu não vou conseguir entender, desculpa.
Ok, eu não entendi nada. Mas se diz, tudo bem, então. Ah! Yori! Obrigada pela rede. Olá, todo mundo! Olá! Yori, gank do Yori. Como que vocês estão? Yori? Tava desenhando também? Como que foi sua live, Yori? Oi, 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 como que vocês estão? Desenhou o quê? Ai, obrigada pelo follow também, Yori Pixels. Oi, todo mundo, eu sou a Mariposa Minako. Eu faço live de arte. Eu sou uma mariposa, né? No momento a gente tá desenhando a Finana do Ninja Sanji, é isso. Oi, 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 olá, como você tá? Como você? Que legal. Faz um tempinho que não desenho você. Além de mim mesma, né? Ok. Boa noite, então. Já quase 2 horas, né? Então tá fazendo certo. Eu vou continuar madrugando aqui por um tempinho. Obrigada pela rede novamente. Otsukaru. Bom trabalho na live. Não sabe se presta atenção em mim, no desenho, no chat, na música? Às vezes eu me pergunto isso também, né? Às vezes... Ah! Oxi! Uma rede após a outra? Caramba! Oi, raposas, como você tá? Caramba! Hoje uma vez. Tava desenhando também? Tava desenhando o quê? Oi, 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 raposas. Ah. Oi, todo mundo da nova rede. Acabei de falar, mas. Ah, eu sou a Mariposa Minako, eu sou uma mariposa e eu faço lives de arte. Espero que todo mundo esteja bem, sejam todos muito bem-vindos. Oi, oi, oi. Ah, oi, Rainer. É, muito obrigada pela rede. Não lembro se eu falei já ou não. Muito obrigada, espero que sua rede, sua live tenha ido bem, né? Você tá desenhando. Oxi. Eu tava falando antes da rede? Ah, é. Às vezes é meio difícil, assim, quando o chat tá com bastante movimento. Acaba sendo um pouquinho difícil fazer multitasking, né? Um pouquinho. Acho que hoje eu tô desenhando um pouco mais lento do que o normal por causa disso. Realmente eu já teria um pouquinho mais à frente no desenho. Voadora da raposas. Ela me deu uma voadora, hein? Caralho. Normalmente eu desenho bem rápido, viu?
Tem nada disso de vó, não. Alguns dias eu faço speedrun, sim. Se esse desenho isso demora 2 horas ou algo assim. Boa noite, raposas. Como você tá? Como foi sua live? Oi, oi, oi. Speedrun de desenho. Hoje não vai dar, né? Já estamos em 1 hora e 20 minutos aqui. Ad da Fizz? Não. Recentemente eu estava recebendo ad da Havaianas com League of Legends só. Nem jogo League, então não sei porque estão me dando aquela merda, mas estão, né? Ah, já cantaram, não é cataram. Da Fizz? Mas eu não lembro de muito Ed, honestamente. Eu não sei que o Ed seja uma merda. Que eu lembro por ódio. Ah, ok, raposas. Todos caro. Bom trabalho na live. Não tem problema, não. Mas tá com sono, você deve dormir, né? Tem que dormir direitinho. Não pode ser que nem eu, não. É, eu vi esse aí do Banco Gamer também. A Avatar, a Lenda de Aang? O anime ou o filme está falando? O anime eu vi, né? Anime, né? A série, quero dizer. Ai, oi, Kirumonga. Você tava aqui antes, nem. Acho que não, né? A Cora eu não vi, não. Só vi o Aang só. Acho que não vi a sua mensagem, então. Eu já esqueci, né? Bem, depois do sucesso do Aang, eles devem ter tido mais dinheirinho, né? Eu imagino. Pra ter mais animadores e tal. Depois de desenhar aqui, eu vou fazer uns quiz de geografia pra vocês verem que eu não tenho memória ruim, não, caralho. Eu posso esquecer de uma coisa ou outra, mas minha memória é boa, porra. Não, entendi, entendi.
que eu comi ontem? Pro almoço, eu comi arroz com linguiça toscana e mandioca frita. Pro jantar, eu comi a mesma coisa e eu também comi uma. Eu comi um pedaço de melancia no meio também. Não me. Vamos lá, vai. Vamos dar um intervalozinho aqui. Não posso sofrer essas calúnias, não. Vamos ver. Window capture aqui. Geography cases. Aê, pronto. Não tem. Acho que não tem modo noturno, desculpa, gente. Vamos ver algum bom aqui. Tinha um de. Um que eu gostava de bandeira. Eu comi quando eu tinha 6 anos. Eu não vou falar o que eu pensei. Cadê? Algo um pouquinho difícil, né? Flags of Europe. Aqui, Flags of the World. De nada. Acho que não tem, não. Ah, como. Modo Dark, não? Tem algum lugar aqui, não, porra? Oxi! Okami Kaiki! Mais uma raid. Oi, gente! Okami Kaiki! Quantas raids hoje, né? Ah, você tava jogando Genshin Impact? Como foi sua live? Oi! Shin Amnesia, obrigada pelo follow também. Seja bem-vindo, bem-vinda, bem-vinde. Oi, todo mundo! Boa noite! Ah, eu sou a Mariposa Minako. Ah, a gente tava desenhando uma arte aqui da Finana, né? Mas todo mundo tá me chamando de velha, então a gente vai fazer um quiz aqui para mostrar que eu tenho boa memória. Que geografia. Eu tô bem, e você? Como você tá? Aqui, 18 minutos pra achar as bandeiras dos países. É nova? Eu acho que eu sou. O rato disse que tinha outra mariposa, só que ela graduou alguma hora. Então acho que eu sou a única mariposa BR. Ah, você gosta da Finana também. Mas é. Dos gringos tem bastante mariposa. Mas bem. Vocês me pegaram logo quando eu ia fazer esse quiz, porque as pessoas estavam dizendo. Rindo da minha memória, eu tenho que mostrar que minha memória é boa. Os gringos gostam de mariposa. Tem a Juniper, né? Tem um monte de outras, eu conheço quase todas elas. É que tem gato que se chama rato, né? Mas vamos lá, então. Ele mostra a bandeirinha aqui, eu tenho que acertar. Deixa eu aumentar um pouco aqui, pra vocês verem. Aí. Nova Zelândia? Não sei. Não? Austrália? Aí. Finlândia, Eslováquia, Eslovênia, El Salvador, Guatemala, Nicarágua, aí, essa eu não sei, Mônaco, Indonésia, Polônia, aí, Kuwait, não. Ah,
Tá vendo? Ah, ok, boa live. Não, opa! Eu só repeti o que você falou. Boa noite, caralho. Não tô fazendo. Talvez eu esteja ficando velha mesmo, quem sabe? Argentina, Cuba, Malásia, Tonga, Sierra Leone, eu acho. Não. Tenha uma boa noite, bom descanso. Trinidad e Tobago, eu acho. Aê, Índia, não? Nepal? Uzbequistão, eu acho. Não. Sri Lanka. Pular esse daqui também. Tem umas aqui que eu não lembro direito. Acho que essa aqui é de Barbados. Não. Aê, Vietnã. Libéria? Não. Latvia? Isso. Esse daí eu não lembro. Libéria? Isso. România? Não? Chad? Ok. É, tem a Iron Mouse também, né? Bolívia? Isso. Panamá? Esse eu não lembro. Bulgária? Paquistão, Indonésia, Taiwan? Não. Não lembro. Liechtenstein, eu acho. Liechtenstein, aê. Colômbia, Irlanda, Seychelles? Não. Tonga, Tongo. Marshall Islands? Aê, Marshall Islands, lembrei. Macedônia, Noruega, El Salvador? Isso, Sérvia, Armênia, Iraque? Não, Síria? Egito, Jordão? Oxi. Isso aqui tá difícil. O Iraque. A Síria. Não, Jordão. Não, Líbano. Sudão? Não. Ué, isso, achei. Irã. Não é do Irã, não. Sei lá. Camboja, Irã, Haiti, isso, Mônaco, não, San Marino, Andorra, Oxi, Suécia, aqui é Kuwait, né? O Iraque. Oxi. Ah, é Jordão. Era Jordão. Filipinas. Viu? Até que eu lembro das coisas, né? Eu acho que isso aqui eu já tô melhor do que o americano médio, que nem você falou. Você me chamou de americano médio. Moçambique, Laos, Nepal. Ah, isso daí eu não vou lembrar. Aqui é Austrália? Não. Aí, Nova Zelândia. România? Isso. Paraguai. Coreia do Sul. Iraque? Não. Kuwait? Não.
Afeganistão, é isso. Isso. Aí é o Egito agora. Essa eu não lembro. Espanha. Uruguai. Turcomenistão? Não. Montenegro. Itália. Nigéria. Bélgica. San Marino, Arábia Saudita, Portugal, Sierra Leone, Bahamas, era Bahamas, lembrei. Ucrânia, Cazaquistão, não, Belarus, não lembro. Rússia. Não, Equador, né? Tonga? Não. Ué, eu lembro do País de Gales. País de Gales, a bandeira é branca e verde com um dragão na frente. White. Uae, Jordão, é um desses. Catar, Bahrein, Oxe, Sudão. Não vou lembrar, então. Aqui é a Índia. China, Japão. Costa Rica? Isso. Aqui é a Eslováquia agora. Belarus? Não. Kosovo. Zimbábue? Não. Quênia? Não, mora Quênia, não. Nossa, Namíbia? Meu Deus, não lembro essa bandeira. Barbados, essa eu lembro. Alemanha, Lituânia, México, não faço a mínima ideia. Canadá, não é Paquistão, é Bangladesh, eu acho. Não? Algéria? Aí, Algéria. Normalmente as pessoas falam que vão pra Grã-Bretanha, né? Se estão indo para o País de Gales. É todo pequenininho também, né? Você pode ir pra Inglaterra e passar no País de Gales também. Islândia. Kiribati? Não. Era Jamaica, acertei. Não, não passei ela. Acertei, era Jamaica. Israel, Estônia, Marrocos, Albânia, Tailândia, Estados Unidos. Eu já fiz Camboja, já fiz Laos, Myanmar, né? Isso. Ser uma variante do nome. Acho que todos os lugares têm um Mongólia. Aí o Brasil, poxa. Todos os lugares assim têm algo assim, algum jeito de falar mal deles mesmos, eu acho. Não é Romênia, não é Bulgária, é Andorra, isso? Isso, era Andorra. Geórgia, aqui, Quênia, né? Isso. Suíça, Switzerland, não lembro dessa daqui não. Cazaquistão, eu acho.
Isso, Egito? Não. Jordão, Kuwait, Iraque, Sudão, Omã. Oxi. Não sei. Coreia do Norte, Chile, Chipre. Ah, Uganda? Aê, lembrei daquela. República Dominicana. Honduras? Isso. Croácia. Já fiz Andorra, né? Já. România? Moldova, eu acho. Isso, Moldova. Eu quase sempre esqueço de Moldova. Capital Chisinau. Entre a Romênia e a Rússia. Não, Romênia e a Ucrânia, na verdade. Isso, Romênia e Ucrânia. África do Sul. Kiribati? Não. Tonga? Não. Um desses países da Micronésia. Papua New Guinea, I think. Acho. Aí, Taiwan. Benin, isso. Turquia. Singapura. Não? Oxe. Brunei? Não. Não lembro. Ivory Coast, Costa do Marfim, Angola, Iraque, Kuwait, Jordão. Meu Deus, que país é esse? Ah, Sudão aí. Qatar, Reino Unido, El Salvador? Não. Nicarágua, bom, Guatemala, né? Eu acho. Isso, Dinamarca. Quirguistão, eu acho. Como que se escreve Quirguistão? Quirguistão. Uzbequistão? Uzbequistão. Não. É um dos países da Ásia Central. Soraya, vó? Oxe. O que isso quer dizer? Soraya? Corria? Estados. O Vaticano, né? Áustria, Butão, não lembro. Não, até que eu estou acertando para estar tudo em inglês, né? 115 de 197 até agora. Você lembra de ter uma bandeira assim de uma vez? Etiópia, esse é o Iraque, né? Kuwait. Uma hora eu acerto esse daqui. Ah, não, é a Síria. Isso aqui é a Síria, tá certo. Ex angolano. Ah! Ah, tipo do Messi do. Da Kudaira, né? Líbano. Bangladesh. Ah! Marshall Islands? Eu acho. Não. Ah, isso. Acho que essa daqui é as Seychelles. Isso. Outro já foi o Catar. Bahrein. Isso. Ah, sim, Kuduro. Ah, aqui é Belarus, né? Isso. Belarússia. Peru. Mônaco.
Iraque, Bósnia e Herzegovina. Bósnia e Herzegovina. Hungria, Brunei. No Paquistão, não, não. Oxi. Oxi. Algéria? Líbia? Não vou lembrar, não. Tunísia, talvez? Não. Nossa. Acho que eu vou lembrar disso só. 128 de 197. Então, viu? Não tenho memória ruim, caralho. Vocês conseguiriam lembrar de tantas bandeiras assim, porra? Vocês lembravam da bandeira da Libéria, da Nicarágua, do Sudão, da Uganda, do Quênia, de Botsuana? Eslovênia. Do Camboja. Poxa, eu inventei nada, não. Agora vão dizer que eu tô roubando, pô. Mas pronto, agora eu mostrei pra todo mundo. Agora que a gente acabou com aquilo. Apareceu do Vaticano, sim. Do Vaticano é. Metade amarela, metade branca e detém o brasão com duas chaves. Isso. A do Vaticano eu lembro porque é bem distinta. Agora vamos voltar pro desenho, né? Essa é pra ser uma live de desenho, teoricamente. Não de ficar brava com as pessoas me chamando de vó. Todo mundo que vem das redes também, né? Se ainda estiverem aqui. Era isso que a gente tá desenhando de fazer aquela coisa lá. Eu parei para mostrar que eu tenho boa memória. Live 2D? Já. Eu fiz o meu próprio rigging. Eu desenhei o meu modelo e eu fiz o rigging também. Você acha que que eu tive dinheiro para pedir para alguém, outra pessoa fazer o meu rigging? Aqui foi. Isso nem foi tudo. Faça você mesmo essa merda. É, tem que ter paciência pra Live 2D, realmente. Se vocês tiverem dinheiro pra pagar, eu recomendo pagar alguém pra fazer, ao invés de fazer vocês mesmos. Muito chato.
Ah, sim, tem da Feneco, né? Em português até. Quando eu fiz esse modelo em 2020, né? A única coisa que eu consegui achar de tutorial era o Brian Tsui, né? Não era tutorial, ele tinha tipo, ele fazia lives usando Live 2D, né? Ele rigando as coisas. Eu vi as lives dele e tipo. Ia vendo o que ele fazia, né? Daí eu copiava. Agora tem um monte de tutorial, um monte de coisa de texto para ajudar. Tem bastante, até em português também. Então tá bem mais fácil hoje em dia aprender, eu acho. Do que em 2020. Boa sorte. É. Ela realmente salvou quem não sabe inglês. Eu vou fazer um rig do meu novo modelo também, né? Eu tô dando updatezinho no meu modelo. Mas além disso, não faço porra nenhuma, não. E se as pessoas me pagassem, não fazia rig nem fudendo. Coisa chata, puta que pariu. Se você fala japonês ou chinês, tem bastante tutorial também. Não precisa só aprender inglês. Where did you go to school? Ra-ra-ra-ra-ko. All day. Sim. A única coisa que eu poderia fazer é. Eu já fiz um tutorial pro meu canal de YouTube. De design de personagens. Eu podia fazer um tutorial mostrando como você corta os layers para fazer um VTuber, né? Em português. Tipo, você tem que cortar um modelo aqui, um modelo lá. O cabelo você divide assim. Mas de rig, não. Ah! Sprachen Sie Deutsch? Acho que acertei. Faz tempo que eu não vejo alemão. Oxi! Ah. Mas está entupido, desculpa. Ah, ok. Boa noite.
Desculpa, eu sopro o nariz, não sei se deu pra ouvir. Normalmente eu muto o microfone, só que eu errei. Aí não mutou, não. Espero não ter sido muito nojento, né? Concordo. Não lembro nada de alemão, então só concordo, só. Ah, entendi um pouquinho, né? Choose Fraulein. Acho que é assim, né? Fraulein. Senhorita. Vielen Danke. Muito obrigado. And. O resto eu não sei. Aparentemente muito gentil. Ah, obrigado pelo alongamento. Aí, boa noite, né? Durma bem. É. Vou alongar as mãos, né, enquanto tô desenhando. Até a próxima. Não sei quando vai ser a próxima live, mas algum dia, né? Como que eu faço parte do cabelo fazer sentido? How do I make this part of the hair make sense? Acho que vai estar ok.
Mais ou menos. The roots, the boots, I'm radical. Give on the boot, you know I'm a radical. Oh, the roots are radical. Give on the boot, you know I'm a radical. Ok, toma bem, Jota, tenha um bom sono. Vou continuar aqui de madruga, desenhando, né? Fico feliz que todos os jovens sejam sendo mais responsáveis do que eu. Vão não seguir meu exemplo, né? Oxi. Ah, só. Vai se fuder, AMD. Dizendo pra eu dar update no driver de vídeo.
Mais uma. Oxe, que. Eu iria dizer que é um emote estranho, mas pensando bem, os meus emotes são mais estranhos que isso. Eu nem posso dizer isso, né? Suponho. Não posso falar nada do remote de ninguém, não. Chato que não dá pra colocar o GIF como pra follower também. Pra daí ter esse daqui, né? Ué. Eu virando sus. Piores que os meus? Oxi. Ah, indo no banheiro é normal. O do rato é só um auga, eu já vi isso. Ah, é, o do. O da Shiro. Agora tá como do rato, né? Jesus, essa combinação é meio ok. Consigo ver como meio cursed. Deixa eu terminar esse desenho aqui. Se eu ainda tiver com fôlego, talvez eu faça novos emotes. O update no meu modelo. Ah, ok. Tchau, tchau, Chico. Boa noite. Todo mundo tem que dormir, né? Que bom. Até. Todo mundo aqui é responsável, minha. É. Menos eu, né? Se bem que eu não tenho que acordar cedo amanhã, né? Então, tanto faz. Os compromissos que eu tenho é tudo de noite, então, tanto faz. Acordar cedo já é um trabalho. E dormir. Já não é mais cedo, né? Já é quase 3 da manhã, eu suponho. Bem, qual que é o sentido real de estar cedo à tarde, né? Quem sabe? Isso dá pra concurso público? Aí sim, né? Espero que você consiga. Passar em concurso público é bom.
Já vai dar. Ah, 3 da manhã. Quero ver quando terminar se eu vou ter alguém pra raidar, né? O rato provavelmente já foi dormir, eu imagino. Ou vai dormir daqui a pouco. Acho que vai ter que ser pra um gringo dessa vez. Mesmo só tendo BR aqui hoje. A vaca pegaram pra mim, que é o mesmo que o seu pai. Ou seja, você vai ter que trabalhar com seu pai. É nepotismo, é o quê? Ah, Tribunal de São Paulo. É, trabalhar com lei deve ser um saco. Puta que pariu. Boa sorte nessa. Trabalhar um saco. Mas você acredita que tem gente que me paga para desenhar? Que estranho, né? Acho que tá bom, né, agora. I think the hair is like okay now, I guess. Let's see. É só que você falou assim que coisa. Ah, bem. Não acho que desenho seja algo chato de fazer, mas é chato de aprender a fazer desenho bem, né? Faz sentido. Todo mundo quer saber desenhar, ninguém quer ter as milhares de horas nesse colocar as milhares de horas necessárias para se tornar bom no desenho, né? Acho que faz sentido. TBA, déficit de atenção, né? É isso? Transtorno de déficit de atenção? Ah, sim. ADHD em inglês.
Eu tenho toque. Eu tenho toque e autismo. Ah, entendo. Bastante gente que é por isso também, né? Suponho. No meu caso, eu só assisti Naruto e eu queria desenhar a gente batendo em outras pessoas e gente levando porrada. Aí no final acabei desenhando, indo pra desenhar garotas bonitas de anime. Eu também não, não mais. Hoje em dia eu só leio mangá, só. O anime demora tempo demais. É, então, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Se você acha que tem mesmo, é bom ir num psiquiatra pegar o diagnóstico, né? Eu acho. Eu demorei bastante pra ir no psiquiatra e finalmente pegar meu diagnóstico, saber o que eu tinha exatamente, TOC e autismo, né? Acho que é bom saber como sua própria cabeça funciona um pouquinho. O CID que eles colocaram não é só autismo. Não era Asperger, não. Não tinha nenhuma designação assim especial, só autismo mesmo. Eu acho que se fosse Asperger, tem um CID específico para Asperger, né? Se eu bem me lembro. Meu é só o autismo basicão mesmo. E o TOC, que é transtorno obsessivo compulsivo. É, então estão no mesmo espectro, mas não são exatamente a mesma coisa, né? Ah, ok. Eu não sei se eu... Bem, eu vou tentar não dormir muito tarde, né? Mas ok, eu vou lembrar de alinhar a coluna. Ok. Coluna está alinhada. Ah, obrigada pelo hidrate. Eu não consegui aprender nada? Tentar? Não, não. Então, pelo. Aqui, eu prometo que eu não vou dormir muito tarde. Aí, se eu bem me lembro, deixa eu ver. Coisa de.
É que Asperger tem mais coisa tipo do dificuldade de comunicação, né? Eu acho. Autismo é mais tipo todos os sintomas genéricos, né? Do autismo. Mas então, não tenho problema de aprender, já tive problema de foco antes. Tem a coisa do hiperfoco, né? Que eu só consigo pensar em uma coisa e é difícil pensar em outras coisas, e daí, tipo. É, daí se eu não tiver hiperfocada numa certa coisa, não vou conseguir aprender sobre aquilo, né? Mas se eu tiver hiperfocado em alguma coisa, eu consigo aprender bem rápido. Até por isso que eu sei. Eu consigo fazer acertar 128 das bandeiras do mundo de memória. Ah, eu não tenho transtorno de déficit de atenção, nem Asperger's. O meu diagnóstico é só autismo simples, se eu bem me lembro, diagnóstico exato. E o transtorno de obsessivo compulsivo. Ponto. Assim, gente. Eu ia bem na escola, na verdade que dificultou o diagnóstico, eu só fui esse diagnóstico bem tarde, porque as pessoas achavam que era só, sei lá, ela é quieta só. Ela é quieta, mas inteligente, então tá tudo bem. Então meus pais não acharam que tinha nada de errado, eu só fui descobrir quando era adulta agora, né? Se bem que vendo sintomas de déficit de atenção e de autismo, tem bastante coisa em comum, né? Não é exatamente a mesma coisa, mas bastante coisa em comum. Sim, é do espectro, sim. Então, quando eu era mais criança eu tinha isso. Era mais dificuldade de fala mesmo. Não conseguia falar com ninguém, não. Deixava o meu irmão falar por mim. Mas é diferente para todo mundo, né? No final das contas. Daí tem cada uma dessas classificações, né? Tem Asperger's, TDAH e tal. Deixa eu ver, qual que era o CID, meu?
Ah. Assim, então tem lá no CID tem o F84, que é os transtornos globais de desenvolvimento. E o meu é só o F84 basicão. Daí tem o ponto 1, ponto 2, que é tipo autismo atípico, síndrome de Rett, Asperger's e tal. O meu é o basicão, aparentemente. O mais generalizado. Que não teve nada assim de específico para me dar uma. Para ir para uma dessas mais específicas, né? Mas eu tive dificuldade por bastante tempo, assim, de comunicar. Mesmo tipo na adolescência e tal, não conseguia. Não pode dizer, parecer normal, eu diria. As pessoas me achavam estranha o jeito que eu falava e tal. Eu tive que aprender como parecer normal para as outras pessoas. É coisa tipo, sei lá. Alguém me fazia uma pergunta, né? Aí eu ficava, tipo, uns 2 minutos sem falar porque eu tava pensando na pergunta. E na minha cabeça era algo tipo, se a pessoa perguntou pra mim, ela quer saber a resposta certa, né? E se é algo complicado, tem que pensar bastante para ter certeza que eu tô certa dessa resposta, né? Eu não posso dar uma resposta mais ou menos sem pensar. Então tem que pensar bastante antes de dar a resposta. Mas aparentemente o normal seria só dar uma resposta mais rápida mesmo. Ao invés de ficar lá pensando. As pessoas me achavam estranha por ficar parando e pensando nas coisas assim. É um exemplo, né? Eu tive que ir aprendendo as expectativas de outras pessoas em conversa. Pra parecer normal, né? E daí, eventualmente, assim, tentando aprender como falar com as outras pessoas, eu criei, tipo, um script na minha cabeça de como conversas deveriam ser. Coisa tipo, ah, eu falo oi, a pessoa fala oi, falo bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, dependendo do horário. E daí, umas outras coisas, assim, as pessoas podem falar do tempo, podem falar. Eu tava no colegial, então eu podia falar, tipo, de uma prova, ou da matéria, ou algo assim, né? E a gente ia por isso, daí a gente podia falar de música, sei lá o quê. Eu tinha tipo um script inteiro na minha cabeça, assim, de como era pra ser uma conversa normal. Porque se não tivesse o script, eu não conseguia conversar com as pessoas. E quando as pessoas desviavam do meu script que eu tinha na cabeça e falavam algo inusitado, eu ficava tipo, oxi! Harumi! Oi! Como você tá? Harumi Aiko. Jogando contexto? Oi, obrigada pela raid. Como foi sua live? Tudo bem contigo? Gank da Haru. Oi.
Tudo bem contigo? Ah, Johnny Bravo, Uyuye, não sei se assim se fala, Ryuko, Sreaper, obrigada pelos follows. Seja bem-vindo, bem-vinda, bem-vindes. Eu tô bem também. Ah, por que tava. O que que você tava fazendo então? Oi, todo mundo. Eu sou Mariposa Minako. Eu faço live de arte. No momento a gente tá desenhando a Finana, o Ninja Sanji. Ah, madrugando, né? Ah, no Just Chatting só. Oxe, o Wendell tá aí? Lembro de você dessa live do rato, né? Boa noite. Mas é, a live foi boa, então? Conversaram bastante. Eu tô desenhando a Finana, do Niji Sanji, né? Uma das VTuber gringa aí. Tava com vontade de desenhar um cabelo longuinho, né? Finana tem cabelo longo, daí dá pra fazer bastante ondinha e tal. Assim, a Finana é bela, assim. Concordo. Ah, Harumi te trouxe. Mas caramba, eu vou terminar minha live mais tarde do que a Harumi hoje. Ah, tudo bem, eu não percebi. Ah, sim, pra todo mundo que chegou, meu sobrenome são ela dela, né? Nos carrega na calvície dela? Oxi! O que é? Oi, Morgana! O que é baião? Ok. Vamos lá, pessoal. Mais uma vez. Vamos ver o que é baião. Olhei a terra ardendo com a fogueira de São João. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Mas é isso que é baião. Luiz Gonzaga, o Gonzaguinha e tal, né? Tudo baião. É um gênero de música. E quem não gostar de Luiz Gonzaga, que leva ban. É muito boa.
Ótima música e a letra é só miséria, é o jeito que eu gosto. Você toca algum instrumento? Oxe, toca bastante. Percussão, violino, ukulele. Quando era mais nova, eu fiz aula de violino por tipo uns 6 anos, assim. Acho que 7 anos. Isso, 7 anos. Só que depois eu parei, nunca mais toquei no violino, agora não sei mais, né? Um ano, mas o importante é só ficar praticando, né? Sempre praticar. No meu caso, eu não toco violino faz mais de 10 anos agora, né? Então seria difícil. Eu só canto agora. Assim. Vamos escutar um pouco de MPB então, já que a gente tá nessa playlist agora. Oxe, chat, deixa eu. Caramba! Chat não quer ir pra cima aqui? Foi mais ou menos assim comigo, Hiromonga. Só que daí, como adulto, eu parei de fazer tudo, né? Então não adiantou muito, não. Mas é, se a Harumi cantar Asa Branca, vocês clipam e me mandam depois. Se ela for cantar em alguma live. Vou estar esperando também. Canta, canta, canta. Minha mãe já. Rugby, natação, Kumon. Deixa eu adivinhar, nenhuma delas? Medo de sonho com a mariposa. Viu, chat? Não precisa me agradecer. Vou fazer a Harumi cantar Asa Branca. Nem precisa me agradecer. Fiz um bom serviço hoje. Ah, gostava de arte, no mínimo. Ah, eu não tenho Discord ainda. Eu tava pra fazer. Algum dia eu faço, desculpa. Gente bastante reclamou que eu não tenho Discord. Eu tava vendo esses dias. Mas agora eu tenho que, sei lá, eu tenho que ir nas DMs de alguém pra pegar um pouquinho de ajuda, ver que bots eu preciso usar e tal.
Acho que não, Kiromonga. Ah, pode ser. Ah, se você quiser entrar no Discord, mano. Não tá pronto, né? Não tem nada nele. Mas deixa eu ver se eu consigo te mandar. Eu te tenho no Discord? Eu nem sei. Você é a primeira pessoa que vai entrar no Discord, então. Deixa eu pegar o meu nome aqui, então. Cadê? Mariposa. Aqui. Se quiser me adicionar, daí eu te mando invite pro Discord. Não tem nada nele no momento, mas pode ser, né? Aí tendo alguém lá também, talvez eu fique com mais. Eu crie vergonha na cara e termine logo. Eu gosto do Minako também, obrigada. Eu peguei do Persona 3, a personagem feminina. Aqui, invite. Como que eu faço isso? Aqui, Haru. Aê. Pronto. Acho que mandei pra você. Bora! Bora, caralho. Acho que vai ser bom ter alguém me cobrando. Pra não esquecer também, né? Tem tanta coisa pra fazer, eu acabo esquecendo das coisas. Hora do show, porra! E a gente constrói a fibra! Vamos arrancar. Vamos subir em árvore no Ibirapuera, porra! Essa música é muito foda também, né? Agora herói e o meu cavalo só falava inglês. Ah, que atividades? Deixa eu ver. Violino, natação, karatê, basquete, alemão, francês, inglês, né? Acho que foram essas. Não foram todas ao mesmo tempo, todas essas coisas, né? Foi natação por um tempo, daí basquete. Ah, futsal também. Sim, francês e alemão. Je parle un peu de français, mais un peu seulement. Je suis désolé. Alemão não lembro nada. Alemão nem para falar, nem para tentar falar. Francês eu lembro um pouquinho ainda, no mínimo. Eu consigo ler, né? Francês, mais ou menos. Certo.
Open. Você quer levar o balde? É isso, né? Você quer levar o balde de punição. Se bem que a Harumi tá aqui ainda, não posso mostrar o balde, não, pro chat. Não posso punir ela também. Harumi, você não quer ver o balde. Ver o vídeo do balde muda uma pessoa. O rato disse que a vida dele mud inteira mudou depois de ver o balde. Ele perdeu a inocência depois de ver o balde. Ah, você viu o balde? Não! Ah, você viu também. F. Ip. Meus pêsames. Agora me sinto um pouco mal também, porque é minha culpa que as pessoas estão falando balde agora. Fui eu que introduzi o balde na comunidade. A gente viu até o final. Eu fiz o rato ver até o final, que era na live do bar dele, ele tinha que assistir. O bife na cama é fácil perto do balde. Eu acho o balde mais nojento. Eu tava pensando se eu mostrava pro. Se eu mostrar pro rato, assim, de outros vídeos cursed, assim, também um que é um bolo de cabelo. Aquele é brabo também, o bolo de cabelo. Eu acho que o balde é mais nojento, mas bolo de cabelo também é foda também. Melhor não ver. Nem procura, não. Poxa, que é isso? Gente, pessoal buzinando aí fora. Você acha, Kirumonga? Você já viu, então? Eu acho que o balde é mais nojento, um pouquinho. Eu acho que o balde é a coisa mais nojenta que eu já vi na vida, provavelmente. Mas me desculpe, Harumi. O balde chegou em você. Então. Eu ouvi aquilo, né? O frango frito, o sorvete. Quem começou o bife? Foi a Pami? Eu não lembro. Eu lembro, eu tava lá no live do rato, daí a Pami disse que queria que o rato visse um vídeo. Então deve ter sido ela que espalhou pra todo mundo.
É, eu vi, era. Então, não é o sorvete em formato de frango frito que vem num balde? Mas bem, vocês que estão espalhando balde por aí, bom trabalho, não sei. Já que a gente já começou a espalhar miséria, vamos continuar então, né? Eu tentar meu melhor também. Não? Ah. Também tinha aquele dos picolés que o rato mostrou, né? Tinha tipo picolé de batata frita, picolé de bacon com leite condensado, né? Ah, você já viu também, Harumi? Ah, entendi. Esse eu não vi, não. Tirou manga. Ah, onde que você manda? Manda, me dá um whisper no Twitch mesmo. Eu acho que se você mandar link aqui, você vai. O bot vai te dar um tiro. Não pode ser Twitter também, sei lá. Nossa, queria cantar um pouco de Chico César também. A nossa música, não. Dois vídeos? Ok. Deixa eu ver aqui. YouTube. Do KFC, do Big Mac. Vamos ver. Ponche de. Ok. Ponche de privada. Ah, eu já vi vídeos de pessoas fazendo isso, mas nunca com frango frito. Ah, isso daí é fácil, isso daí é easy. Eu comi até. Por que não? Ok, o chantilly é um pouquinho demais, o tomate também. Se fosse só o sorvete, eu comia. Vamos ver outra. A mesma coisa também, né? Eu comia. Experimentava, no mínimo. Não é tão ruim assim. Não é tão nojento. Desde que não seja venenoso. Assim. Eu pelo menos tento experimentar as coisas.
Eu acho que se o cara não tivesse colocado todas aquelas coisas em cima do Koji KFC, até que seria legal. Isso daqui. Como? Ah, eu já vi esse daqui do. Essa mina aí, ela usa a privada dela para fazer tudo. Tipo, literalmente tudo. Ela tem uns 50 vídeos esse daí. Ela já fez cereal na privada também. Ela já fez chili no, na privada também, se eu bem me lembro. Tipo, ela só faz isso para ganhar, para ter controvérsia, né? E ganhar view, eu acho. Arthur Baldes dá fácil. Sem problema, não. Não acho que você vai conseguir me nojentar. É, tem vários no TikTok, né? Assim. Ah, eu queria cantar a música do Chico César. Aí você mandou essa, daí eu esqueci. Quando não tinha nada, eu quis. Quando tudo era ausência, esperei. Quando tive frio, tremi. Quando tive coragem, liguei. Quando chegou carta, abri. Quando ouvi Prince, dancei. Quando o olho brilhou, entendi. Quando criei asas, voei. Quando me chamou, eu vim. Quando dei por mim, tava aqui. Quando lhe achei, me perdi. Mas eu sei, me apaixonei. Oxe, plágio? Caralho. Saia, saia. Ainga duran. Ah. Plágio é foda, né? Mas já teve alguns casos de plágio meio foda por aí. Na gringa teve algumas assim que era engraçada. Que assim. É tipo. Teve uma assim que a pessoa acusou a outra de plágio. Porque as duas eram. É, Catgirl, né? Com. É, orelha rosa, era algo assim. E daí, nesse caso, né? Tipo, tem 50 mil Catgirls com orelha rosa, né? Não dá também. Mas também tem caso bastante sério, né? Gente fazendo plágio. Tem uns que são meio bruh, mas aí também tem as pessoas que faz plágio mesmo, e daí é foda. Pessoa que faz tracing também, tem bastante em arte, né?
Gente que usa Picrow, né? E daí diz que é o design original do Not Steal. Essas merda também. Ah! É, daí é foda. Se a pessoa inventou a coisa, é meio chato só ir lá e roubar, né? Roubar a ideia. Pedir uma coisa? Depende. Faz a pergunta, eu respondo. E se eu quiser fazer, eu faço. Se eu não quiser, eu não faço. Vou discar minha bochecha? Pode tentar. Só que daí. Por mim, daí. Eu uso isso como desculpa pra brigar porque eu gosto de brigar. Daí a defesa, daí a gente pode lutar, né? Vamos lutar. Hoje tá tendo Porto. É. Daí é foda também. Tinha uma pessoa que fez o plágio, colocou no portfólio. Daí é foda. Meu Deus. Eu conversei tanto com o chat, eu tô perdido no desenho aqui agora. O que que eu tô fazendo? Agora eu entendo como a Kaiton se sente também, tentando desenhar com o chat dela. Ah. Por que tem essa música do Gilberto, do João Gilberto aí? Ele falando língua estrangeira, eu não tanco.
Se bem que eu vi ele falando inglês, é meio engraçado. Pronúncia dele de inglês. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Essa é do Tim Maia, sim. O que eu tava falando antes era do João Gilberto. Uma música que tá falando italiano, parece. Tem o. É que também não sei se tá em celular, né? Mas tem no canto superior esquerdo, tá lá. Coisinha do Spotify, né? Mostrando. A banda, o cantor e o nome da música, né? Gente tava na playlist de punk antes, mas já que as pessoas perguntaram do Baião, resolvi mudar para o. A de música brasileira. Hein? Oxi. Não sabia dessa. Gostava tanto de você. É, não é ruim ter música inglesa, só que. Assim. Não é bom falar do sotaque dos outros, até porque eu tenho sotaque em inglês também, né? Mas eu não tanco o inglês do João Gilberto, não. Meu Deus. Estranho, né? É que nem o rato que é gato, né? Como que tem propaganda enganosa no Brasil, hein? Russo que não é russo, rato que é gato. Como é que pode, hein, Brasil? Vou dar umas sobrancelhas pra ela também, né? Eu acho. Faria bem. Vou não esquecer das sobrancelhas, talvez. Não, se bem que quase não dá pra ver. Acho que dá pra ir para as cores já. Deixa eu ver. Faz um pouquinho mais aqui no top dela. Tentar ir um pouquinho mais rápido pra terminar o desenho e a live antes de todo mundo cair no sono, né? Ah, mas é assim que é a música, né? Pessoa pegando de outra pessoa e tal.
Lançando essas músicas, tipo, eu não sei se soul é assim, mas tipo blues e jazz. Na verdade, é de origem africana, né? Que daí foi pros Estados Unidos. Ai, ai, cura. Deixa eu pegar. Sim. Deixa eu pegar a referência dela aqui para pegar as cores. Let me get her ref so I can get her colors and then let's go. Podia melhorar a mão um pouquinho ainda, mas nada, desenho mão é tão chato. Ela ia. Janela ia. Desenha por você. Tem essas coisas de inteligência artificial, né? Fazendo arte agora. Mas se você pensar bem, tipo, já tem inteligência artificial que escreve por você faz tempo. Também já tem. Não tem muito uso comercial, mas tem inteligência artificial que faz música também. Faz um tempinho já ouvi isso, tipo, em 2015 por aí. E você pensar em outros trabalhos que tem coisa criativa, né? Por exemplo, tradução. Tem robô que faz tradução também, né? Mas e tradução e coisa que faz tradução tem faz bastante tempo também. Bastante uso comercial e tal. E nenhuma dessas coisas assim tiraram o ser humano do treco, né? Então não acho que as coisas de inteligência artificial vai dar tanto problema assim, não. Talvez daqui a algumas décadas, não sei. A única coisa que eu acho mais chato dessas coisas de inteligência artificial é que todas as é que o jeito que as neural networks funcionam, né? Elas precisam de um input para aprender, né? Todas essas inteligências artificial aprende com tipo milhares de imagens.
E no caso das IA de arte, eles pegam arte da internet mesmo, né? Arte que tá em site público e vai usando para treinar, né? Mas tem bastante dessas que usam tipo arte que tem copyright dos artistas, né? E daí usam para uso comercial também. Eles ganham dinheiro em cima do trabalho de outras pessoas sem pagar pelo trabalho, né? Eu acho meio tenso um pouquinho. É só isso. Pra mim, essa parte mais chata. Se for uma IA que não tem fins lucrativos, até acho que não teria problema, mas a maioria dessas tá tentando ganhar dinheiro quando em cima da coisa. Eu acho um pouquinho chato só. Ainda tem a artista realista por aí. Eu não sei. Essa música, não. Volta pro punk um pouco. Preciso de umas músicas mais altas pra me acordar. Pra me deixar acordada até terminar isso daqui. Ah, sim. Eu não sei se isso daí foi por causa da fotografia ou por outras coisas, porque, tipo, o impressionismo veio antes da fotografia ser algo bem, tipo, popular, que todo mundo podia usar. Já tinha, assim, movimentos artísticos indo para fora do realismo antes disso. Acho assim que estilo valorizado depende bastante da época e da cultura e tal. Mais do que coisas assim, tecnológicas. Não sei. É meio difícil culpar uma coisa só por movimentos culturais, assim. Normalmente tem várias coisas em cima, eu acho. Eu diria até que as pessoas ainda valorizam realismo, na verdade. Tem bastante pessoas assim falando com pessoas aí pelo Brasil, né? Sei lá, falando com gente na rua, no ônibus e tal. Com gente da minha família, sei lá o quê, né? As pessoas acham muito mais impressionante os desenhos que eu faço em lápis e papel do que os desenhos que eu faço digitalmente. E muito mais os desenhos que eu faço que são realistas do que os que são anime. E sei lá, mais impressionante pra pessoas, não sei por quê.
Eu faço uma imagem em 20 minutos no lápis e todo mundo fica, uau, caramba, caralho. Eu mostro um desenho que demorei 7 horas no digital, daí ninguém se importa. É engraçado. Deu medo? Sério? Oxe, foi só natureza morta. Eu estava desenhando os meus arredores. Era só umas latas de lixo, porra. Mas é tipo aquilo mesmo, eu faço umas latas de lixo de um modo realista, todo mundo fica, uau, caramba. Eu mostro um desse desenho aqui, ninguém. As pessoas perguntam se eu fiz no que eu fiz, eu digo que eu fiz no computador, daí acha que é uma bosta. I'm living in my own Concord world, can't see the door, and I can't find the door. Some people are poison, under my skin like copion. Sei lá, eu não tenho medo de quase nada, então é meio difícil saber o que dá medo ou não pra mim. Não vejo o que tem de tenebroso em algumas latas de lixo. It's so bittersweet. Estou ficando com sono agora também. Talvez eu nem termine isso assim. Sono bateu forte aqui do nada. Não se refira assim, você mesmo assim, não. Autodepreciação não é bom, não, viu? Eu falo por experiência.
Deixa eu pelo menos terminar as coisas de base aqui, né? Terminar a base antes de ir de base. Só isso? As cores base. Tem mais alguma coisa? Tem uns acessórios que eu não vou desenhar, não. Sem saco pra isso. Ah. Só isso aqui. Acho que tá bom. Deixa eu ver como ficaria. Se eu colocar um multiplayzinho por cima. Ah, Lunala, obrigada pelo Ctrl S, como você tá? Tá chegando aqui bem no final da live, que eu acho que eu vou ir de base. Nossa, tô começando a falar que tem um rato, puta que pariu. Quem tá on no momento? Nossa, tem quase ninguém. Poxa, a live do rato acabou? Merreu? Oxente. Vamos pra minha casa. Pra eu ver quem que eu vou dar raid, né? Eu tô bem. Let's go to my house so I can see what the fuck I can raid here. Ok. Você podia ficar até pra conseguir os pontos da raid, né? Não sei se você quer ou não, mas. Ah, quem que tá on? Eu tô bem. A única pessoa que tá on aqui que eu tô vendo é. A Avery, que é gringa, né? É de. É do inglês. Então não dá pra falar português lá, mas vamos dar raid pra ela. Ela é uma coruja. Parece que tá jogando Valkyria Chronicles. Ela faz bastante live de arte também. Joga RPG de vez em quando. We're gonna be raiding Avery Alexandria. Looks like she's playing Valkyria Chronicles right now. She is an English streamer for once. For once, raiding an English streamer. Mas ela. Os pronomes dela são ela dela. Parece que ela tá jogando Valkyria Chronicles. Ela é gringa, então só inglês por lá. E não souber inglês, sei lá, vocês podem mandar um emote na live dela, não sei. E é isso. Deixa eu ver. Próxima live vai ser quando minar na telha. Talvez amanhã. Provavelmente não amanhã. Acho que não amanhã, que eu tenho coisa pra fazer de noite. Além disso, é isso, né? Boa noite pra vocês. Boa noite, Kaique. Boa noite, Relativo. Boa noite, Lunala. Todos durmam bem se forem dormir. E é isso, né? Tchau, tchau. Bye, bye. Esperar o countdown, vai. Vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fuck.